Aleluia. A gente não pode deixar nada parar o desejo de pregar a palavra e alcançar o teu coração. E assim como aquela mulher no meio de uma multidão tocou no Senhor, você na tua casa, em nome de Jesus, pela fé, toca no Senhor, que Ele vai parar por tua causa nessa noite. Amém? Feche os teus olhos neste lugar e eleve o pensamento nas alturas. E pela fé toque em Jesus. Mas para isso é preciso o romper da multidão. A tua cura acontecerá. Quanto tempo esperou, não pare agora. Apenas um toque irá mudar o destino de tua vida, a tua história. Aleluia! Jesus, o filho de Davi, está passando aqui. Até a orla do vestido dele faz curar. Pois a virtude, a unção, toque agora, estenda a mão. Aleluia! O Todo-Poderoso está aqui. Cristo já está passando aqui. Rompe a multidão e toque nele. Virtude sairá. O Todo-Poderoso está aqui. Cristo já está passando aqui. Estenda a tua mão e toque nele. Ele vai. Oh, aleluia. Ele vai curar. Vai libertar. Vai transformar. Oh, eu creio, meu Deus. Senhor, entra nesta casa agora. Visita os teus filhos. Aquele que crê vai tocar em ti, meu Deus. Um certo dia, uma mulher já não tinha esperança, ela chorava. Ouviu falar o nome de Jesus, esse nome poderoso que curava. A esperança ela voltou, pois naquela hora ali Jesus passava. Mas existia uma multidão. O que que ela fez, hein? Ela rompeu, tocou nele, foi curada. Toca pela fé. Jesus, o filho de Davi, está passando aqui. A unção, toque agora, estenda a mão, estenda a mão. O Todo-Poderoso está aqui. Cristo já está passando aqui. Rompe a multidão e toque nele. Virtude. O Todo-Poderoso está aqui. Cristo já está passando aqui. Estenda a tua mão e toque. Ele vai, ele vai, ele vai curar você. Isso é pra quem crê. Você crê, meu irmão? Aleluia! Oh, aleluia! Rompa a multidão, rompa o que tá te impedindo, meu irmão. Levanta a mão e diga: o Todo-Poderoso, Cristo já está passando aqui. Estenda a tua mão e toque nele. Ele vai te curar. Receba a cura, receba o teu milagre. Ele está aí. Oh, glória a Jesus. Aleluia. Aleluia, oh glória, aleluia, estou sentindo Deus aqui.
Aleluia. Deus não rejeita a oração de um justo. A oração de um justo pode muito em seus efeitos. Se você crer, Ele já está movendo a sua mão em seu favor, meu irmão. Oh, aleluia. Deus não rejeita a tua oração. Então você precisa é levantar e adorar. Não permita que nada te pare. Oh, aleluia. Isso é fase, vai passar. Você só tem que crer e adorar. Aleluia! Aleluia! Meu Deus! Deus não rejeita oração. Oração é alimento. Um justo sem resposta ou ficar no sofrimento. Olha Ele cuidando de tudo e falando com você hoje. Basta somente esperar o que Deus irá fazer. Estende suas mãos, é hora de vencer. Vai, então louve, simplesmente louve. Tá chorando, louve. Precisando, louve. Tá sofrendo, louve. Abrindo caminho, quebrando as correntes, tirando os espinhos, ordena os anjos pra contigo lutar. Ele abre as portas pra ninguém mais fechar. Ele trabalha pra o que nele confia. Caminha contigo de noite ou de dia. Erga suas mãos, sua bênção chegou. Comece a cantar. Da tua voz, vai. A gente precisa entender o que Deus está falando. Aleluia. Quando Ele fica em silêncio, é porque está trabalhando. E Ele trabalha de várias formas. Oh, meu Deus! Basta somente esperar o que Deus irá fazer. Quando Ele estende suas mãos, quando Ele estende suas mãos, é a hora de vencer. Vai, então louve, simplesmente louve. Tá chorando, louve. Precisando, louve. Tá sofrendo, louve. Não importa, louve, louve, louve. Teu louvor invade o céu. Deus vai na frente, abrindo o caminho, quebrando as correntes, tirando os espinhos. Ordena os anjos pra contigo lutar. Ele abre as portas pra ninguém mais fechar. Ele trabalha pra o que nele confia. Caminha contigo de noite ou de dia. Erga suas mãos, sua bênção chegou. Comece a cantar com muito louvor. Com muito. Deixa Deus ouvir você. Aleluia. Levante a sua mão aí na tua casa. Em nome de Jesus. O seu louvor pra adorar a Ele. Louvor, com muito louvor, com muito louvor, com muito louvor. Adora o
ao Senhor. Cante ao Senhor. Aleluia! Jesus é maravilhoso. Creia que Ele vela pelos seus. Não tem nada que seja impossível para o Deus que você serve. Amém? Aleluia! Que o Senhor fale ao seu coração e você entenda a sua mensagem nessa noite. Se as lutas vêm te abater, parece que não vão ter fim, e a incredulidade tenta como o mar afogar tua fé. O Todo-Poderoso vem com o seu infinito amor, trazendo muita vida, paz, alegria e esperança. Creia, Ele virá em teu socorro pra te ajudar. Não chores, Deus ouviu tua voz, luta por ti, não te deixa só. Creia, Ele vela pelos seus. Não há nada impossível para Deus. E o que prometeu é fiel pra cumprir. Sobre todos reina, sobre tudo tem poder. Operando Deus, quem impedirá? Creia! Oh, eu creio nesse Deus. Aleluia! Se as lutas vêm te abater, parece que não vão ter fim, e a incredulidade tenta como o mar afogar tua fé. O Todo-Poderoso vem com o seu infinito amor, trazendo muita vida, paz, alegria e esperança. Creia, Ele virá, oh glória, em teu socorro pra te ajudar. Não chores, Deus ouviu tua voz, luta por ti, não te deixa só, não te deixa só. Seus, não há nada impossível para Deus, e o que prometeu, oh, é fiel para cumprir. Sobre todos reina, sobre tudo tem poder. Operando Deus, quem impedirá? Oh, glória! Creia, Ele vela pelos seus. Impossível para Deus, e o que prometeu é fiel para cumprir. Sobre todos reina, sobre tudo tem poder. Operando Deus, quem impedirá? É só crer, meu irmão.